pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Lu e esse é mais um vídeo do Coisas de Lucy. Mortes que acontecem em Harry Potter e Relíquias da Morte. Quando eu terminei Harry Potter e Enigma do Príncipe, fiquei tipo bad mesmo por causa da morte do Dumbledore. Todo mundo falou pra mim assim, ah, espera só chegar na Relíquias. Tá bom. Bastante gente morre, é triste, mas pra mim, a pior morte pro mundo bruxo, tipo, não uma morte que eu fiquei mais triste, porque eu vou contar uma aqui que eu fiquei bem triste mesmo, mas pro mundo bruxo, a pior morte da saga é a do Dumbledore, sim. Porque ele era um personagem importante pro mundo bruxo, todo mundo conhecia ele, ele era tipo um mentor. Então, a pior morte da saga é a do Dumbledore. A morte, por exemplo, do Sirius, que foi uma das que eu mais sofri na saga, ela é importante só pro Harry e pra aquelas pessoas que eram amigas do Sirius, ninguém mais se importa. Agora, a morte do Dumbledore é um acontecimento, tipo assim, se o Silvio Santos morrer, entendeu? Na minha opinião, é tipo assim. E em Relíquias da Morte, pra mim, nossa, eu fiquei sem chão com a morte do Dobby, gente. Pelo amor de Deus. Mano, sério, eu fiquei muito mal com o Dobby morrendo. Porque o Dobby, ele é introduzido em Harry Potter de uma maneira irritante. No primeiro livro que ele aparece, ele quer impedir que o Harry vá pra Hogwarts. Ele faz várias coisas pra que isso aconteça. E ele é chato, a gente, tipo, se irrita com ele. Porque, mano, deixa o menino, entendeu? Para de se intrometer. Mas depois a gente conhece a história dos elfos domésticos. Eles têm que obedecer às ordens que eles recebem. E o Dobby, tipo, ele é muito grato ao Harry por tudo que o Harry fez pra ele. Então ele quer ajudar o Harry de todas as formas possíveis. Então, depois a gente vai criando um carinho muito grande pelo Dobby. Ele é um elfo querido, ele é um elfo livre e ele ajuda as pessoas porque ele tá afim, ele gosta de ser livre. Então ele é tipo um elfo revolucionário, sabe? Ele poderia ser a voz da revolução dos elfos pra todos se libertarem. Mas ele morre e eu fiquei tipo, mano... E o pior é que o jeito que ele morre, ele tipo tá partindo e ele tá assim... Harry, é isso, não sei o quê. Sabe? Ai, ó, partiu meu coração, de verdade, que cena. Que horror. Eu não vi o filme ainda e eu tenho certeza que vai ser horrível. Sobre a morte do gêmeo, eu não lembro agora se foi o Fred ou se foi o George. My bad. Mas eu fiquei bem triste, sim. Só que eu acho que assim, meu, a J.K. tinha que matar alguém da família Weasley, mano. Tipo, a família Weasley é gigante e nada tinha acontecido com eles até agora. E, meu, é muito estranho com que aconteça coisa com várias pessoas durante a saga e com eles não. Tipo, já é estranho que não aconteça nada nem com o Harry, nem com o Rony, nem com a Hermione. Porque, mano, tá acontecendo muita coisa. Tipo, eles iam querer atingir quem é mais próximo do Harry. Isso é óbvio. Então, na minha opinião, ela teve que matar alguém da família. Podia ser o Percy, né? Mas se fosse o Percy, ninguém ia sofrer tanto porque todo mundo já meio que não gosta do Percy por tudo que ele fez. Então ela teve que partir o coração da galera, falando assim, gente, vamos aproximar isso da realidade. Alguém aqui ia morrer, mano. Toda a família tava lutando. Os comensais iam querer atingir o Potter de alguma forma pra que ele... pra atrair ele e, meu, tinha que matar alguém, né? É o que eu acho, assim. Eu fiquei bem mal, claro, óbvio. Fiquei muito triste. Mano, principalmente pelo resto da família, né? Pra quem ficou vivo. É muito ruim. Mano, muito ruim. Mas é compreensível e não é mais sofrido do que a morte do Dumbledore, tipo, pro mundo bruxo, entendeu? Uma pessoa que eu também fiquei morrendo de medo que morresse foi o Hagrid, mano. Sério, eu tinha quase certeza que ele ia matar o Hagrid, porque ele é um personagem muito querido. Exatamente por esse motivo, tipo, atingir o Harry Potter. Os comensais tinham que fazer alguma coisa em relação a isso. E naquele momento aqui da floresta, em que o Harry se entrega e não morre, encontra o Dumbledore, enfim, e essas coisas, e depois volta, eu achei que o Hagrid ia morrer naquele momento. Ele tava ali, sabe? Não mataram ele porque realmente não quiseram, porque quiseram humilhar ele. Mas poderia ter morrido. E naquele momento a gente fica meio pensando na família Malfoy, né? Eu não tenho dó deles, não. Tem muita gente que fica, ai, coitado do Draco. Coitado do Draco nada. Fez um monte de coisa ruim porque quis. Tá, ele teve influência, os pais estavam em cima. Ele nasceu dentro de uma família de comensal da morte. Ele não teve muita opção na vida. Mas ele fez. Eu não sei. Eu acho que existia uma maldade ali no coração desde sempre. Então eu não tenho dó deles. Mas eu acho, tipo, eles extremamente covardes, assim. A Narcisa, ela vê que o Harry tá vivo e ela quer salvar o filho dela. No final das contas, ela nem é tão ruim assim. E ela quer mesmo que a família dela se dê bem. Tipo, eles são ambiciosos e covardes. Eles só querem o bem próprio. Essa é a minha opinião sobre os Malfoy. Eu não acho que eles querem que os bruxos de sangue puro dominem o mundo e que eles sejam muito poderosos. Eles só querem proteção. Então eles viram que o Voldemort era muito poderoso. Eles
por ter um pezinho lá nas trevas, né? Eles acreditaram muito mais em que o Voldemort ia dominar do que o Ben dominar. E aí eles se juntaram a ele, essa é a minha opinião mesmo, assim. E tipo, meu, todo mundo, ah, o Snape, isso aqui, mas a Narcisa salvou muito mais a coisa agora, aqui nessa cena, do que o Snape. Porque ela poderia ter falado, o menino tá vivo, e o Voldemort ia lá e ia matar ele. Mas não, ficou tudo certo, entendeu? E é graças a Deus que foi ela que foi conferir se ele tava vivo ou não. Se fosse a Bellatrix, tinha ferrado tudo, tinha acabado tudo naquele momento. Então, foi muito bom. E aí, no momento em que o Harry encontra com o Dumbledore, extremamente emocionante, tem aquele lance, tipo, que a gente descobriu durante o livro sobre o Dumbledore, sobre tudo que ele fez, que não foi tão legal assim, ele esconder do Harry o fato de que o Harry também ia morrer, mas é importante deixar isso pro final, acho que ele foi inteligente, sabe? Pensando no mundo bruxo. No final das contas, o Dumbledore não tava pensando tanto assim no Harry Potter, ele tava pensando no mundo bruxo, por isso que ele é tão importante pras pessoas, ele, tipo, ele é um governante, sabe? Ele pensou na sociedade, no povo dele, o bem pra todo mundo. E no caso, o Harry ia ter que morrer, ele achou, né? Mas ele sabia que não ia precisar. Ele sabia, gente. Ele fez tudo isso pra que desse tudo certo. E deu, entendeu? O plano dele foi infalível. Por mais que não, a gente não apoie tanto assim os métodos dele, e principalmente a coisa que aconteceu quando ele era adolescente, enfim, ele é genial, ele é muito inteligente e articula as coisas de uma forma extremamente impressionante. Se não fosse ele, essa saga não seria nada. Essa é a minha opinião. Sobre as relíquias, eu achei muito legal o assunto. Achei, tipo, nossa, bacana. Só que eu achei estranho que o Voldemort não sabia de toda a lenda das relíquias. Por mais que fosse um conto infantil e que poucas pessoas acreditassem, o Voldemort, como um bruxo das trevas, se soubesse disso, teria ido atrás disso. Tipo, eu acho que é uma falha ele não saber. Tudo bem, o que eu falei, eu acho ele meio burro às vezes, principalmente com essas coisas, ele é meio assim, não, vocês me falarem, não tô nem aí, eu sou inteligente o bastante pra descobrir as coisas sozinho, e é por isso que talvez ele não saiba, não soubesse das relíquias. Mas, sei lá, eu achei, tipo, não sei dizer exatamente, achei, tipo, muito interessante, eu acreditei desde o início, ao contrário da Hermione, que foi uma chatinha, cética, nesse momento, aquelas. Mas, não é o foco, né, tipo, o foco mesmo não é encontrar as relíquias, o foco mesmo é destruir cada parte da alma do Voldemort. Então, assim, não sei se é tão importante assim. É uma trama à parte, eu achei. Tipo, é uma coisa a mais pra colocar no livro. Mas se não tivesse as relíquias, também teria dado tudo certo. Porque, no final das contas, o que interessa mesmo é matar cada parte da alma do Voldemort. Outra coisa extremamente emocionante foi quando o Harry pegou a pedra, né? Que tava dentro do pomo e tal. E ele conseguiu ver todas as pessoas que morreram e que o amavam, que ele amava muito. Isso é bem emocionante, bem tenso. Tipo, mano, olha isso, a mãe dele tá ali do lado dele. Foi complicado. Tem a parte também que ele chega no castelo, que vai acontecer toda a luta. As pessoas querem lutar e ele não quer deixar ninguém lutar. Eu acho o Harry bem chato e arrogante nessa parte. Porque, mano, vai ter que todo mundo lutar. Você não vai fazer isso sozinho. Deixa a galera. Eles querem fazer isso, entendeu? Eu sei que você... Ah, eu quero proteger os meus amigos e as pessoas que eu gosto. Para com isso, entendeu? Tipo, parece que você quer ser o maior do mundo e que vai conseguir fazer tudo sozinho, que a sua obrigação e função é proteger os outros. Não é, entendeu? Tá, eu sei que ele é a pessoa destinada, que ele tinha que matar o Voldemort. Mas, tipo, tem um monte de Comensal da Morte junto. Ia ter que rolar uma super luta. Sim, e... meu, é inevitável. E eu acho que deveria deixar mesmo as pessoas fazerem aquilo que elas queriam. O Neville foi extremamente importante durante a batalha. Que personagem, sempre gostei muito do Neville também. Neville e Luna, eu gosto muito dos dois. Os esquisitinhos fofos. Eu acho que o Neville seria fácil da Lufa-Lufa. E a Luna também. Eles são muito Lufa-Lufas, mas tudo bem, não são mesmo na realidade. Mas enfim. E sei lá, acho que é isso que eu tenho pra falar. A batalha final foi extremamente... ai, louca, dá um nervoso no coração, aquele negócio, aquela sensação de por favor, acaba logo. Meu, a parte que eu mais amei da batalha foi a hora que a Bellatrix morre nas mãos da mãe do Rony. Tipo, maravilhosa, a senhora Weasley, querida, você é maravilhosa. E ela fala, tipo, minha filha não, sua vaca, e vai e mata ela, tipo, yeah, finalmente. Incrível, incrível, achei sensacional essa luta das duas. E a Molly matar ela foi incrível. E é tipo isso, o Harry é um personagem super importante, super forte, valente, corajoso e inteligente, mas ele precisa sim das outras pessoas que estão na volta dele. Ele não é o
maravilhoso rei do universo, não, de jeito nenhum. Ele precisa dos outros, ele, tipo, ele é um adolescente, então ele tá passando por várias coisas, vários conflitos, ele ainda não tem uma cabeça tão formada, e isso ele vai desenvolvendo com as pessoas que estão ao redor, ele vai desenvolvendo opiniões e aprendendo as coisas com todo mundo que tá ao redor dele. Mas até o momento da batalha final ele precisa sim dos outros, ele não ia conseguir fazer nada sozinho, eu tenho certeza disso. Uma outra coisa que eu tenho pra falar sobre a saga inteira, eu acho que aqui a gente aprende muita coisa no Relíquias da Morte. A J.K. Rowling é genial e ela escreve, tipo, uma coisa lá na Pedra Filosofal que vai se solucionar depois de muitos livros e, tipo, mano, ela foi genial. Ela... Que mulher, que escritora incrível. Então, tipo, eu acho que o livro que a gente mais aprende, que a gente mais descobre, é aqui no Relíquias da Morte. Principalmente porque a gente aprende muito sobre o Dumbledore, sobre a vida dele. E, enfim, outra personagem que eu odiei, que eu odeio, que eu tenho... eu fiquei com muita raiva do Harry porque ele chegou a acreditar muito nela, foi a Rita Skeeter, mano. Harry Potter, você sofreu um ataque dela. Ela falou coisas que você não tinha dito no jornal e agora você vai querer... falar que acredita nas coisas que ela tá escrevendo no livro do Dumbledore. Meu querido, por mais que fosse verdade, não, entendeu? Não apoia uma mulher dessa, não. Você foi muito ridículo, Harry Potter, nessa parte. Nessa eu tava, assim, queria dar um soco no Harry. Para de acreditar nessa mulher. Que horrorosa, que ódio, entendeu? E é isso, gente. Eu amei o livro. Eu fiquei bem triste com essas mortes que eu falei. Eu fiquei bem triste na saga inteira, porque várias pessoas legais morreram. Mas minha personagem preferida tá viva. Então, dane-se, cara. Mentira. Não dane-se, não. Eu queria muito que o Sirius estivesse vivo, sério. E eu acho que é isso, né, gente? O vídeo já tá enorme. Pode ser que eu tenha esquecido de falar alguma coisa, mas no final das contas é assim. Eu amei a saga inteira. Eu amei esse livro. Eu sofri muito, sim. Eu fiquei muito mal com várias mortes. Mas, tipo, valeu a pena cada palavra. Obrigada por quem insistiu pra eu ler Harry Potter. Tipo, falar, vocês são muito maus, vocês me fizeram ficar mal. Mas, na verdade, vocês são os queridos, porque eu tinha que me apaixonar por isso, gente. Senão eu não seria uma leitora tão... Então, assim, daquelas. Me arrependo de não ter lido antes, mas tudo bem. Valeu a pena ter lido agora. Eu vim com outra mente, com outra proposta e foi muito bom ler agora. E tô muito ansiosa pra ler Cursed Child. Eu ganhei do meu namorado querido. Obrigada. E o final de Relíquias da Morte já mostra depois, quando o Harry tá casado com a Gina e já tem os filhos, e isso, tipo, é muito empolgante ver eles mais velhos e, tipo, que tá tudo certo e que eles estão casados. É muito fofo, eu amei, sempre amei esse casal. E é por isso que eu tô ansiosa em ler Cursed Child, tomara, que eu gosto muito. E é isso, obrigada por tudo até aqui. Os nossos vídeos de diário de leitura de Harry Potter acabaram. Eu espero que você tenha gostado de todos. Curta, compartilhe, comente nesse vídeo, mostre pros seus amigos. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Também pode mostrar o canal pra todo mundo se inscrever. Um beijo e até a próxima.